Mais uma dica pro canal, ó. Um inscrito perguntou: Regi, essas máquinas Brastemp Conce agora tá vindo com cesto. Antigamente vinha o cesto, vinha inox com a peça todinha. Agora não, vem essa parte aqui no meio aqui, inox, essa peça plástica. E o que é que tá acontecendo? Tá fazendo barulho e essa peça tá frouxa. Como faço para resolver? Simples. Com alicate de corte, ó, você vai travando, ó. Você vai travando, ó. Pressiona aqui, trava ao redor todinha. Pronto, aí resolve o problema, não faz mais barulho. Valeu, fica a dica aí pra vocês no canal.